E aí pessoal, no vídeo de hoje nós viemos colher alguns milhos aqui na roça pra gente comer assado na fogueira. Espero que vocês gostem do vídeo. E se vocês gostarem, deixe seu like, se inscreva no canal. E deixa aqui nos comentários aqui embaixo sugestões de vídeo, o que vocês acharam do vídeo, para que nós trazemos mais conteúdos. Vamos ver esse daqui, como tá bom. Mesmo no ponto de comer. Tá vendo? Tá bom isso? Tá. Pode ser muito seco pra comer, velho. Porque se é muito seco, não é bom não. Eu tenho que procurar um milho que o cabelo dele já esteja seco, porque já significa que tá bom de comer. Ah, muito bom, né? Cadê? Cadê? Acabou, já? Será que tá bom? Aqui, ó. Isso aqui dá? Olha. Vou catar mais. Parece que o milho tá verde aqui, quem tirou? Tá bem mais, hein? Tá por aqui. Cadê? Já tem milho assado já? Tá bom isso aí? Aqui tá bom. Não tá não. Caramba, pobre, rato, mas nunca vi. E tá bom o milho, bem? Tá gostando? Muito bom. Tá bom, Renan? Uhum. Bom. Tá aprovado. Caguei. Cuidado. Um negócio aqui. Tá bom. Não tá queimando. Tá queimando? Tá se queimando no fogo. Tem que virar, senão queima, velho. Já sei. Ai, bexiga do quente. Tá bom isso aí.
Aqui, ó. Milho assadinho aqui na hora. Besteira. Muito simples pra inteirar aqui a panelada. Mais 5? Quer? Quero um pedaço.